take off. Tá muito lento. Boa. Caramba, não acredito que vai passar um carro de som aqui agora. Nossa, mano. Vou interromper. Subindo. Bonito, só 1,98 kg, só no coco. Batata, oferta incrível, é especial, mas você só vai conferir um do coco. Tem pepino caipira, 1,49 o quilo. Repolho verde, só 89 centavos o quilo. Muito barato. Tem laranja pera, 99 centavos o quilo. No coco, banana nanica, só 2,99 o quilo. Tem cenoura, 1,79 o quilo. Beterraba pacote, 1 quilo, só 1,99. Muito barato, é coco. Essas e muito mais ofertas. Tô fazendo a telemetria, tô a 700 metros de distância. Só que ele tá voando muito devagar. A velocidade dele normalmente é de 50 km por hora. Nossa, não acredito, carro de som. Tentar atingir pelo menos uns 1.500 metros. Tá pedindo para ajustar a antena. Maximum flight altitude reached. Já me deu o máximo de altitude. Caramba, meu coração tá na mão. Ufa. Uau. 1 quilômetro. Só que ele tá muito devagar. Muito devagar. Já gastei 66% de bateria. Eu não sei como é que ele vai fazer para voltar. Meu. Ah, cheguei na Bandeirante. Caramba, meu. ...120 metros... ...1.200... É isso aí, galera, vou voltar. Bati meu recorde... Não estou usando o defletor... Não estou usando o defletor... Vou voltar... Fazer o giro... Não estou usando o defletor... Já fui longe pra caramba... Ó a represa lá embaixo, que coisa linda, hein? Qualquer dia eu vou filmar lá pra vocês verem, ó. O pesqueiro. Meu. Dá uns lag. Olha lá o bairro lá embaixo, lá, cara.
tô lá embaixo naquele bairro ali, ó. Vambora, voltando. Vem. Cadê ele? Tô trazendo de volta. Eu não tô vendo. Putz, cara. O coração tá na mão. Potência máxima do motor. Cara, eu tô com medo de não conseguir. Tentar baixar um pouco mais. Go home. Meu coração tá na mão, meu coração tá meio acelerado pra caramba. Deixa eu ver. Nossa, 39%. Onde é que a gente tá? Eu não tô vendo. Cadê ele que eu não tô vendo? Não tô vendo ele. Tá vindo. Eu não tô vendo. Você tá vendo? Não. Deixa eu ver. Peraí. Peraí, dá pra ver a casa do meu amigo. Deixa eu entrar aqui. A casa do meu amigo, se eu não me engano, é... Não, para, filho, pode falar. Pera aí. Que é ela, cadê? Caraca, mano. Tá vendo ele? Não, é que eu tô Low battery tentando warning. mexer na casa do meu amigo. Eu não tá vendo ele. Era pra ele estar ali. Achei. Você tá vendo ele? Aham. Stop going home. Battery level is low. The aircraft will go to the home point in 10 seconds. Go home. Stop going home. Landing.